Como é que é, pessoal? Eu sou o Spartini. Bem-vindos a Ancestors Legacy. Ora, temos aqui um jogo, um RTS, um jogo que vamos jogar de estratégia, um pouco de estratégia, na época medieval. Foi produzido por um estúdio polonês, Destructive Creation. Isto é um jogo do ano passado, para aí de maio de 2018. Mais ou menos, mais coisa, menos coisa. Eu vou pôr aqui já o solo e campanha. Nós vamos ter que andar aqui no mapa. Temos gajos para escolherem. Reconstruindo as tropas, o destino de Belozerx. Dar que enviados não vêm a tem o primeiro capítulo. Estamos logo, saltamos logo para dois, é? Aquele aqui só temos. Só devemos ter um. Ok, nós vamos começar aqui no Fora do Rumo. Em 05 de junho de 793, Jarl Ulf a Barba do Ferro, entre nomes, juntamente com os seus outros Jarls, iniciou uma invasão com o objetivo de saquear o rico mosteiro de Lindisfarne. Porém, enquanto estavam no mar, encontraram uma tempestade e os Dracares de Ulf desembarcaram do outro lado da ilha, perto da cidade anglo-saxónica de Bangburg. Fiquem os nomes. Depois jogar. Nós vamos ter um mapa assim meio fechado, meio aberto, temos que andar a passear de um lado para o outro, recuperar os nossos amigos, os nossos companheiros que irão estar espalhados pelo mapa. E vamos ter que, basicamente, destruir o que tiver à nossa volta, tendo sempre cuidado porque há de haver grupos grandes ainda de inimigos. One of the leaders of this expedition was Jarl Ulf Ironbeard, a stern but respected man among his people. However, it wasn't meant for all of the Northmen to reach Lindisfarne by the sea. Lindisfarne. A storm that hit the coast of Northumbria has scattered some of their ships miles away from their destination. Ulf's raiding party landed near a town called Bambara. The Northmen saw it as an easy target to plunder. Little did they know that all of Northumbria was just coming out of a bloody civil war. Troops of the new King Ethel were battling remnants of recently murdered King Osred's royal army. For this reason, heavy garrisons were scattered throughout the country, and one of them was stationed just outside Bambara. Okay, agora fora do rumo, e isto é que estávamos a ler. Okay, prima coisa que eu tenho para iniciar. Iniciando o jogo. É o nome da empresa Destructive Creations. AC Company. Ok, junho de 793. Quase. Ok, os gajos estão a fugir? Ou não? Parece que não. Toma! Oh, fala, deite! De nada! Deus. Vamba! Jesus! É que são vikings, né? Os outros. Sem as armas estão desgraçados. Sem terem ali uma pistolinha. Oh, já foi.
Mas é assim, morremos logo ao início, nem temos a oportunidade de jogar. Ok. Chester's Legacy. Então nós não éramos aquela parte. Ok. A gente vai começar aqui de lado. Seleção do esquadrão. Aqui. E agora o que é que faço? Movimento do esquadrão. Clique no botão direito do rato no mapa para comandar o esquadrão a se mover. Let's go! Ok. Fique para onde? Para cima, né? Provavelmente para estes. Vá lá. Contra Wolf, Wolf devia ser aquele, né? Morreu ou está ferido? Vamos embora, bonequinhos! Não dá para escolher isto tudo. Ui, já encontrei o Wolf, não. Isto de estudante, observa o estudante da estação do esquadrão. Hood. Tem aqui mais embaixo, ok. Tem aqui mais embaixo. Bora, traz eles. Let's go! Dá para selecionar logo os dois, não? É. Ah, só tens um! O grande esquadrão que tu és! Juntos aos seus aliados! Sim, senhor! Isto não dá para afastar? Ah, mas dá para aproximar! Ok! Cercá-los! Ok! Com certeza, meu senhor. Boa ideia. Esta é fixe. Aproximar. Ok, posso escolher isto todos? Não. Vamos aqui tentar dar a volta. Dá, não dá? Dá aqui. On the march. É fixe o som disto. Agora a gente consegue possivelmente ir aqui pela montanha, não é? Não apanhamos ninguém no caminho, pois já está a correr tudo bem. No time to waste! Ok. Ui, tem gajos. É dos outros? Não. São mesmos. Olá, fecha as portas que estão coladas. Ok. Vamos para cima deles, pá! Ataque! Bora todos! Vamos a morrer aí! Então, falta um! Onde ele está? E aí, o gajo no meio? Bah! Ok, isto não dá para tipo escolher todos? Ah, dá, sim! Fixe! Ok, agora vamos dar cabo aqui destes! Ora, ponteado com a vestida. É isso mesmo, vamos ponteá-los. Matamos este aqui no instante e continuamos logo a seguir para os outros. Tirada! Uma! Bora vocês, ó! Oh. Ah, estão a atacar também. Ok. Apanhá-los todos. É pá, ainda faltam muitos. Bora lá atacar esses gajos. Já estão a subir, não? Ah, já entraram. Ok. Let's go! Ok, destrua a vila. Ok, dois edifícios para mandar abaixo. Gods are with us. It stopped raining. Now we can burn. Now we can burn. Ok, vamos aqui dar cabo disto. É qual ali atrás, ok? Bora, temos que ir ali. Vou atacar logo os gajos, deixa que isso agora arde sozinho. Tem que atacar os gajos que não estão ali ao fundo a disparar, dá-nos cabo o cachaço. Ok, o estandarte já foi. O esquadrão sendo atacado. Olha o esquadrão.
Eu vos mandei para aí. Ok, vamos aqui mandar já isto abaixo. Ok, já mandaram a câmara abaixo. Ei gajo, tem cabo deles, meu. Ei, bora aqui, estão a fazer parados. Atacar. Ai, o Toninho, pá. Ai, não dar esta merda toda abaixo. A barra verde está em cima do prédio. Ok. Vamos embora. Vamos ajudar lá em cima. Glory! Isto agora arde sozinho, não é? Aqui uns gajos, mas eles vão já com os portos. Ficam ali a arder. O que é que eles estão à espera? E lá vocês? A casa, é? Umba! Eu sei que estamos gente aí. Ok, esta foi. Ui, o que eu? Não? O que vocês têm a fazer, meu? Sem inimigos. Agora este. Tudo a atacar os gajos, pá. É quase aí que os porcos. Ei, mas este ano que mais morre, meu. Quantos faltam? Ah, bora lá. Dispara para cima aí da casa. Que isso veja os porcos. The burn! Burn! Ok, vamos acabar disso tudo. Destruir as paredes principais. Esse só vai com os porcos. Já temos aqui um. Vamos destruir ali o prédio também. Isto. Ataque! Vai matá-los todos logo. Como é que foram? Ok. Ficar a casa. Ainda não. Anda lá, meu. Prédio de treino, principalmente nos anos corpo a corpo. Está bem, veja com caraças. Ai, que malos todos. Ai, que eles. Este aqui está a casar dele e ainda estão a treinar, olha. Não se preocupem, deixem a casar dele à vontade e fiquem aí a bater no boneco. Olha lá o problema de uma casa arder. Nada, pá. Eu não sei onde é que está o Ulf. Olha aqui. Destrua os prédios principais. Ok, o Ulf tem de sobreviver. Também acho que está tudo bem. Temos que ir para onde? Ah, já está. Oi. Estão vindo em grande número. Ok. Ih, lá. Defenda-se. Muito bem. Como é que vamos fazer isto? Que bom! Aperte o botão para mudar de formação de esquadrão, para mudar o seu esquadrão. Qual botão? Formação de defesa. Pá, vamos atacá-los todos! Into the woods! Ordena retirada. Clique no botão de retirada. Aqui. Fujam! Fujam! Ok, o Ulrich sobreviveu. Continuar. Fujam! E assim, há que fugir. Há que fugir quando não há vitória possível. Antes de viver do que morrer. Mas devemos ter perdido, já. Devemos ter perdido por causa deles.
The Northmen suddenly became prey themselves. Luckily, they found salvation in a nearby forest, which became their temporary shelter. Here, they could catch a moment of respite from the pursuing Britons. Here, Jarl Ulf Ironbeard, who suffered injuries due Jarl to the fight, could heal his wounds and recover. However, a new problem arose for the people of the North. In order to survive and to have any chance to join the rest of the expedition against Lindisfarne, they had to gather food and supplies. Ratinho, uma ratazana assada, bem bom. Ok, só ver onde é que a gente vai parar. Eu estava a falar agora em termos que reunir recursos. Portanto, possivelmente, para além de andarmos de cidade em cidade, vamos ter que coletar os recursos. Andarmos a matá-los. And many were taken hostage. Tonight, they dine in Valhalla. Look! It's Scout! He's back! I found food supplies. There is a farm and a hunting hut north from here. If we plunder both places, we will have food for many days. We cannot go. We need to patch our wounds. Take care of your warriors, brother. I'll get those supplies. Okay. Ok, pessoal, vamos ficar por aqui. Já deu para ver o tipo de jogo que é. Certamente mais para a frente. E agora já tinha alguma estratégia. Se bem que era basicamente point and click e destruir. Aqui de lado já começam a aparecer muitas coisas que dão status. Por exemplo, aqui perseguição aumenta a velocidade e defesa à distância. Ataque de corpo A e defesa de corpo. E aqui tem outros status. Isto aqui é círculo defensivo. Ah, círculo defensivo é a estratégia para defender. Aqui será o que estávamos a fazer há bocadinho. E aqui será para fugir. Temos também o acampamento médico. Será certamente para voltar ao acampamento e restaurar a equipe. Depois vamos ter aqui várias situações em que podemos recriar e aumentar o nosso esquadrão. Aumentar o nosso esquadrão, gerenciar as vilas, criar prédios. Portanto, ainda há muita coisa para ver deste jogo. Eu espero que tenham gostado já desta parte. O jogo aqui feito pela Destructive Creations, assim à primeira vista está muito engraçado, está muito bom. Os gráficos, opa, para o tipo de jogo que é, está porreiro. Podemos jogar de certa forma com um close, mas acho que não, né? Neste tipo de jogos convém ser cá acima. São muito fixes, eu gosto muito deste tipo de jogos. Eu jogava, antigamente jogava um jogo que era o Comando, não igual a este, mas era semelhante, também era point click, com as forças especiais americanas, acho eu. Já não me lembro certo, mas era muito engraçado, jogava na PlayStation, por aí, não me lembro certo. Mas pronto, espero que tenham gostado deste jogo, nós vamos ficar por aqui. Se realmente gostarem, eu posso eventualmente trazer mais sequelas do mesmo, mas por hoje é tudo. Quanto a vocês, vejo-vos no próximo vídeo. Bye bye!